bang. Listen, this is Tin Can. I'm your candy handyman. Me without shoes like American without the man. Fala aí, rapaziada! Mais um videozinho nosso, malandro! Como vocês devem ter visto no título aí do vídeo, estamos aqui, interior de São Paulo, Casa Branca, mano, onde eu nasci. Da hora demais, vamos fazer um rolezinho na cidade aqui. Não andei na cidade ainda, mano. Cheguei aí anteontem à noite. Passei o dia inteiro na casa dos meus pais, churrasquinho, caralho. E agora é o primeiro rolê na cidade, malandro. Mas eu já tô voltando hoje mesmo pra São Paulo. Eu e a mulher. E carnaval a gente volta. Tá foda, mano. Meu suporte de placa ali, né? O eliminador de rabeta, mano. Ele trincou e estourou, velho, o bagulho. Uma merda. Agora tá chacoalhando, tá ligado? Cai, acho que não cai não, mano. Espero, né? Pode ir, senhor. Beleza, né? Não quer ir, eu vou. Então vamos dar um rolezinho aqui na cidade, aí, ó. A igreja da matriz. Ó, tem até os brinquedinhos aí, malandro. Olha lá, o coreto interior, né, mano? Cê tá ligado. Vamos subir até lá em cima, lá na prefeitura. É um tour pela city, mano. E eu queria agradecer aí, mano. Tem uma galera aqui de Casa Branca que segue o canal, tá ligado? Os caras me acharam no YouTube aí, num videozinho que eu fiz passado aqui. E tem uns que eu filmei o carro de algum, passei em frente à casa de outro. Da hora, obrigado aí, galera. Tamo junto, aqui é Casa Branca, né, mano? Também sou casabranquense, caralho. E outro bagulho que eu queria falar, quero ver se vai ficar bom esse áudio aqui, porque nos vídeos passados aí, como vocês acompanham aí, vocês viram que ficou meio zoado, tá ligado? O bagulho tava mal instalado aqui o microfone, mano. Acho que agora o bagulho vai. Espero que sim, né? Foda esses paralelepípedos, velho. O bagulho chacoalha pra porra a placa, mano. E a placa já tá estourada, entendeu? Placa não, o suporte de placa. Aí fica fazendo um barulho aqui. Mas nós vamos subir aqui. E a rua principal, que é a rua da estação, a gente vai descer. Vai lá, tiozão, não dá pra andar a milhão não, senão a placa cai. Na hora que a gente descer ali, os caras asfaltaram a rua da estação, mano. Então tá mais suave, entendeu? Aqui em Casa Branca não dá pra ter esse tipo de moto não, mano. Se você mora aqui na cidade só, tem que ter uma motinha alta, mano. Entendeu? Uma XT660. Que esses paralelepípedos aqui mata, velho. Tá louco. Hoje é domingueira, então cidade mais pacata, né, mano? Tem muito pico fechado. Só um rolezinho mesmo. Pra fazer um videozinho pra vocês aí, pra dar um salve pra galera aí de Casa Branca. É nóis, tamo junto. Olha, ó, olha a fez, ó, a capreta pra vender, malandro, ali. Não sei se dá pra ver. Lojinha da Yamaha. Quem disse que não tem phaser em Casa Branca? Eu nunca tinha visto, viu? Primeira vez que eu vi uma phaser em Casa Branca. Puta, fechou o farol. Primeira vez, mano. Nunca vi XJ já vi R6, R1. Mas FZ6 não, mano. Andando até agora não vi, né? Só na loja. Uma merda esses farol, né, velho? Tem quase ninguém, ó. Passou uma moto. Desde que eu tô parado aqui, passou uma moto só. Aqui é a prefeitura, tá ligado? Eu não sei se é ainda, mas acho que sim. E aqui é um Armandinho, é um cara do lanche, tá ligado? Bem famoso, existe uns... Mano, desde que eu me conheço por gente, esse cara
tá aqui, tá ligado? Agora o bagulho tá com tijolinho, pá, não sei o que. Antigamente era um trailerzinho que o cara vinha, tá ligado? Aí, ó, rua da estação, era tudo paralelepípedo. Ó, que delícia. O cara devia fazer isso aqui na cidade inteira. Ó como é que você... Daqui, ó, pra trás a cidade acaba. Se você olhar aqui até o final, velho, tem aquele prédio lá na frente. Se eu conseguir dar um zoom, aí eu dou um zoom só pra vocês dar uma olhada. E já acabou a cidade também, lá na frente acaba a cidade, velho. Essa aqui cruza a cidade de fora a fora, tá ligado? Cidadezinha pequena. Da hora. É, todos os comercinhos fechados, né, mano? Olha, aqui tem uma Honda também. É videozinho rápido, tá, galera? Eu não sei se vou filmar a volta. Na verdade é o seguinte, eu comprei um capacete novo, tá ligado? Esse aqui é meu antigo ainda. Comprei um capacete novo e... porque esse aqui tá muito ruim, velho, já, entendeu? Ó, xijateira aí. O cara arrancou as carenagens traseiras da XJ, mano. Chinelão. Foda, né, mano? Atirando, malandro. É phaser, malandro. Você vai querer fazer o que com essa XJ aí? Supermercadinho Império do Royal. Ah, vamos virar aqui mesmo. O vídeo não ficar tão comprido, também não tem porra nenhuma pra lá, entendeu? Aí, ó, voltamos de novo de onde a gente saiu. Rapaziada, então é isso, né, mano? Só um rolezinho mesmo, só pra mostrar a cidade, como é que mudou. Se vocês buscarem no canal aí, tem um vídeo meu antigo aí de Casablanca. E a rua da estação tava com um paralelepípedo, caralho, e tudo mais. E agora já asfaltaram essa parada. Certo? Queria agradecer aí todo mundo de Casablanca que acompanha o canal, mano. Forte abraço pra vocês. Certo? É... próxima semana é carnaval e eu vou estar aqui. Porém, não estarei de moto, mano. Não estarei de moto, porque vai vir eu, minha esposa, minha sogra, tá ligado? Todo mundo vai vir aqui por causa dos meus pais. Então não dá pra vir de moto, né, mano? Vou vir de carro com a minha sogra e com a minha esposa. Firmou? Até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado aqui de Casablanca. Fiquem com Deus, é nóis, fui!